pessoal, tudo bem? Muito boa noite a todos. Eu sou o Luiz Carlos, trabalho no setor de comunicação aqui do NEAD e é um prazer estar com vocês nessa webconferência da disciplina de Embriologia do curso de Ciências Biológicas. Ao meu lado eu tenho o professor Marcelo Costa da disciplina. Tudo bem, professor? Tudo bem. Então, pessoal, vocês já sabem como é que é o funcionamento dessa webconferência e quem tiver alguma dúvida, né, alguma questão para trazer para o professor pode colocar ali no, no chat, que a Patrícia vai trazer para nós, a Patrícia que hoje está na nossa equipe técnica. Sem mais delongas, eu vou partindo já aqui para as perguntas para o professor, para a gente fazer uma revisãozinha aí do que foi trabalhado com ele durante é, essa disciplina. Professor, o que é e quais são as fases da embriogênese? Então, boa noite, alunos da disciplina de embriologia. Né? Então, respondendo essa questão, a embriogênese, ela, é, ela trata da formação do indivíduo, da célula até o embrião. E nós temos, na realidade, quatro fases. A primeira seria a fecundação, que é a formação do ovo ou zigoto. Então, tem a junção do espermatozoide com o ovo, né? e nós vamos ter a formação do zigoto. A partir desse momento, nós temos a segmentação, em qual essa célula ela vai se dividir. Então, ela vai sofrer sucessivas divisões, formando inicialmente uma massa celular compacta, que a gente chama de mórula. Posteriormente, existe uma infiltração. É, por osmose de líquido no centro dessa massa, então ela vai formar o que a gente chama de gastro, que nada mais é que uma camada de células em volta dessa cavidade, né? E posteriormente nós vamos ter a gastrolação. Então eu tenho primeira fecundação, depois a segmentação e daí a gastrolação. O que seria gastrulação? Então nós temos uma camada de célula em volta de uma cavidade preenchida de líquido. Posteriormente essas células vão sofrer um rearranjo. E esse rearranjo é é chamada de gastrolação. O que é importante nessa fase? Nós temos a formação do que a gente chama de arquêntero, que na realidade seria o um intestino primitivo e posteriormente vai ser formado um intestino a partir dessa, é, dessa estrutura. E também nós temos a formação dos folhetos embrionários, que vão dar origem aos tecidos e posteriormente aos sistemas. Por último, nós temos a fase de organogênese, que é realmente onde nós vamos ter a formação dos órgãos. Uma das etapas principais seria a formação do tubo neural nessa fase. Então, são quatro fases: fecundação, segmentação, gastrolação e organogênese. Professor, enquanto a gametogênese, o que, que é ela? É? Então, a gametogênese é a formação dos gametas. Né? Nós temos a espermatogênese, que seria a formação é, do espermatozoide. Então, nós temos aqui, nesse caso, uma, um espermatócito, que é uma célula diploide, ele vai sofrer. Divisão é, meiótica e vai formar quatro espermatozoides. No caso do óvulo, né, que é a, ovo, é a ovogênese, nós temos aqui um ovócito primário. Esse ovócito primário vai sofrer também meiose, só que, no entanto, nós vamos formar somente um gameta, somente um óvulo. O que nós vamos ter aqui é uma divisão um pouco desigual do citoplasma, que vai formar três células que a gente chama de corpúsculos polares, que vão ser desintegrados. Então, uma das diferenças é que uma, uma célula inicial na espermatogênese forma quatro espermatozoides e na ovogênese uma célula inicial forma somente um óvulo. Nós, eu, nós temos três células aqui que vão ser que vão ser no caso desintegradas posteriormente. Então, a gametogênese é isso. Seria o processo de formação dos gametas, onde eu tenho uma célula diploide sofrendo meiose e formando os gametas que são haploides, que têm a metade do número de cromossomos da espécie. Então, posteriormente, quando há fecundação, eu tenho a junção de duas células haploides. Novamente nós vamos ter a formação do número total de cromossomos. Então, nós vamos ter novamente uma célula diploide que vai ser o que a gente chama de ovo zigoto. E, e a partir disso o desenvolvimento do indivíduo. Professor, quais são as fases da fertilização? Então, é, para ocorrer a fertilização, nós necessitamos que, primeiro, ocorra o contato e reconhecimento dos gametas. Então é necessário que os gametas se reconheçam. Né? Então, isso ocorre. É um problema que ocorre principalmente em animais marinhos, por exemplo, onde o óvulo e o espermatozoide são lançados no mar. Então, nesse caso, eu preciso que o espermatozoide encontre o óvulo. No caso dos, do, dos mamíferos, isso ocorre dentro do corpo, mas também é necessário esse encontro. Então, posteriormente ao encontro, tem que ter o reconhecimento entre esses gametas. O, o que acontece é que, em volta do óvulo, nós temos uma, uma, uma camada de proteínas né, que ela fica em volta desse óvulo e o espermatozoide tem que penetrar essa camada. Então existe o que a gente chama de reação é, acrosômica. Então no, na parte da cabeça do espermatozoide existe uma vesícula que tem várias enzimas, proteínas, que ele vai liberar no momento que ele encontra o óvulo. Então a liberação dessas enzimas vai permitir com que ele passe por essa camada, né, que no caso nossa é a camada pelúcida. Passaria por essa camada para chegar ao óvulo. Quando ele libera essas enzimas, ele também, junto com essas enzimas, ele expõe sítios de ligação. Esses sítios de ligação que vão permitir que ele é, reconheça, que a membrana do espermatozoide se reconheça com a membrana do óvulo, permita a fusão das membranas e que o material genético que está dentro do espermatozoide penetre no óvulo, gerando assim a fecundação. Então nós temos as fases do contato e reconhecimento, então seria a primeira fase. A segunda seria essa reação acrossômica, com a penetração do espermatozoide por essa camada de proteínas que está em volta do óvulo. Por último, é, por último não, mas na sequência nós temos o reconhecimento das membranas do óvulo e do espermatozoide, ocorre a fusão dessas membranas e nós vamos ter a entrada então daí do material genético no óvulo. Posteriormente a essa entrada do material genético, nós vamos ter a fusão, no caso desse material genético, e a ativação do óvulo. Então a partir do momento que eu tenho entrada material genético do espermatozoide no óvulo, nós vamos ter a formação do zigoto, ativa o processo de divisão e começa a divisão, e isso vai levar depois à formação do, do embrião. Professor, como ocorre o bloqueio à polispermia? Então, nós temos... A polispermia, na realidade, antes de tudo, né? A polispermia seria é, o fato de ocorrer talvez dois ou três ou mais espermatozoides fecundando o mesmo óvulo Então... Não, não é interessante, na realidade não, não deve acontecer isso, porque senão nós teremos um, um excesso de material genético entrando na célula. O que eu preciso é que um óvulo seja fecundado por um espermatozoide, isso vai gerar uma célula diploide. Então eu tenho metade dos cromossomos num, metade um dos outros. Quando eu, eu junto os dois, eu tenho o total, número total de cromossomos da espécie. Então eu preciso ter uma forma de evitar essa, essa polispermia. Então, uma forma de evitar isso, existem duas formas. Uma seria um processo rápido. Então o que acontece? Quando o espermatozoide penetra no óvulo, há uma despolarização da membrana. Então a, a membrana em repouso, uma membrana célula, ela tem em torno de menos 70 milivolts. Quando o espermatozoide penetra no óvulo, o que acontece é que é uma entrada muito grande de, de sódio para dentro da célula e gera um potencial de membrana positivo. Então nós vamos ter aqui um potencial de membrana de mais 10. O que acontece? O espermatozoide ele só consegue é, penetrar na célula se a célula estiver com potencial de repouso. Então, se a célula estiver com potencial de repouso de menos 70, eu tenho reconhecimento do espermatozoide entrada dentro da célula. Quando o primeiro espermatozoide entra, despolariza a membrana, gera um potencial de positivo e isso evita com que os outros espermatozoides consigam entrar naquele momento. O problema é que é, essa despolarização dura pouco tempo, em torno de um minuto. Então, o que acontece? Daí nós temos na sequência. Um bloqueio que é mais lento, mas é mais efetivo. Então, o que acontece? Quando o espermatozoide entra, gera a despolarização e gera esse bloqueio rápido. Posteriormente, é, eu tenho uma reação cortical que é liberado grânulos né, de proteínas, de glicoproteínas, e essas glicoproteínas elas vão é, degradar algumas proteínas que estão por fora da célula, que geram reconhecimento dos outros espermatozoides com a célula. Então, quando há essa degradação, nós geramos daí posteriormente uma membrana que é chamada membrana de fecundação. Então, essa membrana de fecundação, ela vai se expandir por osmose e vai evitar com que os outros espermatozoides cheguem próximo do óvulo. Então, nós vamos ter dois processos: um lento, um, um rápido, né, que é momentâneo, e um mais lento, posteriormente, que evita com que tenha fecundação por outro espermatozoide. Então, nesse caso, entrou um espermatozoide tem esse, esse bloqueio à a começa a divisão celular e forma o zigoto. É, com relação aos ovos, aos ovos, perdão, como é que eles podem ser classificados, assim, principalmente levando em consideração aí a quantidade e a distribuição do vitelo. Então, é, bom, inicialmente o, o vitelo é uma substância que ela serve para a nutrição do embrião. Então, durante o desenvolvimento, o embrião ele vai consumir esse vitelo. O que é esse vitelo? Esse vitelo são proteínas, gorduras, né? É, não, não, não existe uma substância específica, na realidade. Então, o embrião vai, vai se nutrir desse vitelo. E os ovos, é, eles, podem ser, ser em, eles podem ser classificados em quatro tipos. Nós temos os ovos oligolestos, que tem pouco vitelo distribuído por todo o ovo. Nós temos o, os ovos mesolestos, em que eu tenho é, uma, uma quantidade considerável de vitelo distribuído na metade do ovo. Então, na região que eu tenho uma quantidade grande de vitelo, nós chamamos de polo vegetal e a outra onde fica o citoplasma no é chamado de polo animal e nós temos o ovo telolécito, que tem uma quantidade muito grande de vitelo que seria o, o, o típico ovo de, de aves e, e de répteis em que o vitelo ele toma, ele praticamente toma toda a célula e deixa o citoplasma num, numa pequena num, num, restrito num, numa periferia da célula então nesse caso nós temos uma grande quantidade de vitelo e por último nós temos os ovos centrolecitos em que o vitelo está no centro da célula e ele está circundando o núcleo. E em volta desse vitelo nós temos o resto do citoplasma. Esse ovo ele é típico de insetos. Então são esses quatro tipos, oligolesto, mesolesto, telolesto e centrolesto. Professor, qual que é a diferença entre segmentação meroblástica e então Muito bem. Agora retornando na questão dos ovos. É, a quantidade de vitelo ela afeta... É a divisão a divisão do ovo então quando eu vou ter a divisão né eu tenho a fecundação a formação do ovo eu vou ter a divisão sucessiva para formar o embrião o que acontece é que os ovos que tem muito vitelo é, essa divisão ela é lenta ou ela pode não acontecer no vitelo então o vitelo impede a divisão dos ovos então nesse caso nós temos dois tipos de divisão nós temos a divisão olo é, oloblástica em que a gente chama de divisão total que nesse caso o que acontece é que é, eu tenho uma divisão que passa por toda a célula e divide essa célula em duas, né, e posteriormente em quatro, em seis. Então, nós temos uma divisão total nesse caso aqui, e é uma divisão rápida. E nós temos algumas células que elas possuem uma quantidade muito grande de vitelo. Então, o que acontece? A divisão inicia no citoplasma ativo, mas ela não consegue passar pela região do vitelo. Então, o que acontece é que eu vou ter divisão somente na região em que eu tenho citoplasma ativo. É o que a gente chama de divisão meroblástica, que é o que a gente. Seria um, um tipo de divisão parcial nesse caso. Então, ela acontece nessa nessa região é, do, do citoplasma ativo, mas ela não passa para o vitelo. Então, todas as células, nesse caso, elas vão se dividir, mas elas vão continuar em contato com o vitelo. Posteriormente, que eu vou ter a separação do vitelo e, e daí o desenvolvimento do embrião. E daí, esse vitelo ele vai sendo consumido posteriormente. Então, são esses dois tipos de divisão. O loblástico seria uma divisão total, que uma célula ela tem uma divisão total em duas, quatro, seis, assim sucessivamente, e a meroblástica, em que nós temos a divisão na parte do citoplasma ativo e na parte do é, do vitelo, que seria o, o polo vegetal, eu não tenho divisão. Então é uma divisão parcial da célula nesse caso. Falemos agora da gastrulação. O que é a gastrulação? Então a gastrulação é bom, só só retornando um pouco, só retornando um pouco é nós temos inicialmente a fecundação, depois a segmentação segmentação, uma massa de célula. A gastrulação é o momento que eu tenho que eu tenho uma camada de célula envolvendo, então, uma cavidade, né? e, e nesse caso o que acontece aqui é que nós vamos ter a reorganização dos tecidos. Então, eu vou ter uma reorganização, um rearranjo da célula. É mais ou menos como se a gente imaginasse uma bola. Então, eu tenho a bola e dentro eu tenho um espaço vazio. O que acontece é que nós vamos ter uma invaginação, então eu vou, ter uma, eu vou ter um dobramento de, uma, de um polo do polo vegetal para o um interior dessa, dessa bola, né? desse, desse, dessa esfera. Então nós vamos ter a entrada dessa parte do polo vegetal para dentro, formando uma cavidade interna. E essa cavidade, então agora ela vai estar tá, é, ela vai estar tá rodeada por duas camadas de célula. Essa cavidade é o que a gente chama de arquêntero, que vai dar origem ao intestino primitivo. Né? E essas camadas de células, elas vão formar é, os foletos embrionários. Então, os foletos embrionários seria a mesoderme, a ectoderme e endoderme. E esses foletos embrionários que vão dar origem posteriormente aos tecidos, tecido conjuntivo, muscular, tecido nervoso, epitelial e posteriormente aos sistemas. Então, durante a gastrulação, nós temos a formação do arquêntero que vai dar origem ao intestino primitivo, e a formação desses foletos embrionários primordiais, que posteriormente vão formar. Os demais tecidos. Então seria é, é, é esse movimento, essa reorganização que é a gastrulação. Professor, como os animais podem ser classificados em relação ao destino do blastóporo? Muito bem. Então, bom, primeiro o que é o blastóporo. O blastóporo seria o orifício em que eu tenho a comunicação de dentro da gástula, do arquêntro, com a parte externa, né, com o ambiente externo. Então, esse orifício. Ele pode dar origem ao ânus ou à boca, dependendo do animal. Então, no caso do animal em que ele dá origem ao ânus, nós chamamos de protostômios ou protostomados. E no animal que ele dá origem é... Perdão, no animal que ele dá origem ao ânus, nós chamamos de deuterostomados. Então, nós temos a formação do ânus nessa região e a boca vai ser posteriormente formada pelo pelo teto do arquêntero. Então, essa, esse orifício inicial vai dar origem ao um ânus e posteriormente eu tenho formação da boca. Em outros animais, esse orifício ele vai dar origem diretamente à boca. Então, esses animais são chamados de protostomados. Então, eu tenho do primeiro, eu tenho primeiro a formação da boca, posteriormente a formação do ânus. Em alguns animais, o ânus nem é formado. Né? Então, é, quem são os protostomados? Todos, é, a princípio, grande parte dos invertebrados, grande parte dos invertebrados, né? E os deuterostomados são os vertebrados e alguns invertebrados, como por exemplo equinodermatas, ou, ou, é, que seriam as bolachas do mar, o isso do mar. né? Então nós temos os, os deuterostomados, que são os equinodermatas e os vertebrados, e alguns protocordados aqui no meio. E os protostomados, em que esse orifício vai dar origem à boca, são todos os outros os demais invertebrados, todos os demais animais. Então, então é, é, dependendo do destino do blastopro, nós, nós classificamos. Então, em protostomados, se for a origem for a boca e deuterostomados, se esse orifício, a origem for o ânus. Professor, quais tecidos, posteriormente sistemas, né, serão formados a partir de cada folheto embrionário? Muito bem, então, é, durante a gastrulação, nós temos a parte externa, a parte externa da gastro ela vai dar origem a, a ectoderme, a ectoderme ela vai dar origem a epitélio, né? então toda, toda a nossa pele, digamos, parte da nossa pele, e vai dar origem também ao sistema nervoso. Então, a ectoderme, que é essa, essa camada externa. Na camada interna do arquêntro, eu tenho o que nós chamamos de endoderme. Então, a endoderme, ela vai dar origem ao sistema digestivo e todas as glândulas anexas, nesse caso, e também o sistema respiratório. E, e de uma região dessa, dessa endoderme, eu vou ter o um surgimento que a gente chama de mesoderme. Então, a mesoderme é, seria o folheto embrionário que vai dar origem principalmente aos músculos, é, ao sistema é, genitoritário e cardiovascular. Então, o sangue, né, o coração e todo o sistema muscular. Mas alguns sistemas eu posso ter a junção dessas, dessas duas. Então, no caso a mesodermo, ela dá origem ao sistema conjuntivo. Então, a minha pele é formada pela ectodermia que seria esse tecido mais externo, e a base da a base da epiderme, que seria o tecido conjuntivo, formado pela mesodermia Então eu, eu tenho, mas em geral nós temos isso. A ectoderme ela forma o sistema nervoso, epiderme, a mesoderme ela forma é, o tecido muscular, conjuntivo, o sistema genitoritário e cardiovascular, e a endoderme as células germinativas, né, e o sistema digestório e respiratório. Professor, uhum. voltando só um pouquinho ali na gastrulação, já conversou um pouquinho sobre isso. É, que tipos de movimentos celulares ocorrem durante a gastrulação? Então nós temos um movimento de, nós temos um movimento de epibolia pibolia seria um movimento de achatamento das células então nesse caso o que acontece é que as células achatam e, no momento que eu tenho esse achatamento é que nós temos a expansão da camada de células então a célula se expande né, automaticamente devido a esse achatamento nós temos o processo de, de extensão que é quando eu tenho duas camadas de células por exemplo essas duas camadas de células elas podem se reorganizar então o que eu tenho duas camadas se reorganizando e o momento que ela se reorganiza, eu também tem expansão. Então são duas formas de eu ter uma expansão nesse caso do tecido. A invaginação seria uma mudança conformacional, né, uma mudança da forma da célula. Então nós temos a região apical, ela vai expandir e a região basal ela vai contrair. Então isso vai gerar um movimento que a gente chama de invaginação. Então eu vou ter a, é, o dobramento, a formação de uma camada para o interior de uma, por exemplo, de uma esfera então isso seria o processo de invaginação então eu tenho uma, a, a mudança conformacional dessas células e ela faz esse, o tecido faria esse movimento um tecido o né, um movimento de invaginação nós temos o é, um movimento de ingressão que é onde uma célula ela pode se desprender de uma camada e ela migrativamente então isso é um exemplo por exemplo da formação do, da mesoderma. então tem algumas células que elas se desprendem né, da da região próxima ao blastóporo e elas migram para o interior da, da da, da gastro, ali vão formar a então. E por último, nós temos a involução. É, a involução nada mais é do que quando uma camada se dobra sobre si e ela começa a se movimentar em sentido contrário do que é naturalmente. Então, tem uma camada se movimentando em sentido, em algum momento ela dobra e ela começa a se movimentar a parte de cima numa direção e a parte de baixo nela. Então, isso seria. seriam esses processos. A partir desses processos, que nós vamos ter a reorganização dos tecidos né, e a formação, nesse caso, dos sistemas posteriormente. Professor, como ocorre a formação do tubo neural nos cordados? Bom, muito bem, então, é, isso, isso seria um dos pontos-chave da organogênese, né, que nós temos o início da formação dos sistemas e um, processo, um, um, um procedimento muito importante seria a formação desse tubo neural. Então, como que acontece isso? Então o tubo neural, ele é formado pela ectoderme, que seria o tecido o tecido externo, né, a, a camada externa de células. E sobre a ectoderme, nós vamos ter a mesoderme. Então, a mesoderme, no caso dos cordados, né, que são que são todos os organismos que possuem notocorda, que são os vertebrados, e, os, e alguns alguns grupos de invertebrados, né, como o anfioxo, então, o que acontece nesse caso é que eu vou ter a formação da, vou ter a formação da notocorda pela mesoderme e, a noto, e eu também vou ter a formação dos somitos, que são, são, são estruturas formadas pela mesoderme. Essas estruturas elas vão formar o que a gente chama de canal neural. Então, eu vou ter a formação aqui embaixo da notocorda, que, é um, que é um, seria um cordão denso, né, que ele serve inicialmente como estrutura do corpo. No caso dos vertebrados, isso é substituído pela coluna vertebral, a coluna vertebral que vai ter depois a, a função de sustentar o corpo. Mas o que acontece é que a formação dessa da, da notocorda né, pela mesoderme vai gerar, nesse caso, a formação do tubo neural. Então, o que, que nós temos? Nós vamos formar aqui é... nós vamos ter a formação desse suco neural, então eu vou ter a formação das cristas neural, então eu vou ter um, um, um movimento nesse sentido. Posteriormente, essas cristas neurais vão se fundir e vai formar o que a gente chama de tubo neural. Então, é esse tubo neural é que vai dar origem depois ao sistema nervoso né? central e também o, o, a nossa coluna, no caso, não as vértebras, mas o sistema nervoso periférico, né? Uhum. Axial. Então, a partir da mesoderme, da formação da notocorda, nós vamos ter a formação desse tubo neural é, que acontece nos cordados, né? E no caso nosso, a no nutocórdia, ela desaparece posteriormente, só tem alguns resquícios. Professor, vamos chegando às últimas questões, ao final dessa webconferência. Só relembrando o pessoal aí, que se tiver alguma dúvida, uma questão, esse é o momento de fazer as perguntas, né, que o professor está aqui para respondê-lo. É, professor, então, voltando às questões, é, o que são os anexos embrionários? Ah, então, isso, isso é interessante. Então, é, alguns embriões desenvolveram apêndices, apêndices que eles auxiliam no desenvolvimento. Isso foi muito importante, principalmente é, no momento em que nós tivemos a saída do ambiente aquático para o ambiente terrestre durante a evolução dos grupos. Então, o que acontece? Esses, esses apêndices eles vão auxiliar no desenvolvimento do embrião, de forma a gerar um microambiente e, e todo o ambiente necessário para o desenvolvimento desse embrião. Quais são esses, esses anexos embrionários? Então, primeiro nós temos o âmnio. O âmino é o o, a membrana amniótica, é uma membrana que ela reveste todo o embrião, né? E dentro desse âmbio nós temos o líquido amniótico. Então o que acontece? É, apesar do, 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 por exemplo, do, um, dos répteis, as aves se desenvolverem na Terra, o embrião ele permanece no ambiente aquático, no meio aquático. Então o que acontece? Esse âmnio, essa membrana ela envolve o embrião e eu tenho esse líquido em volta do embrião e isso evita com que eu tenha a. a eu tenho a dissecação do embrião, eu tenho a perda de água desse embrião. Então esse embrião está envolto em um líquido em um ambiente aquático. Então isso serve tanto para evitar a dissecação como para evitar também é, choques mecânicos. Então protege ele. Nós temos também é, o saco vitelínico, que é onde vai estar o vitelo então ele serve nesse caso para. Ele serve nesse caso para nutrição do embrião. Então falando aqui no caso de. de de ovos de répteis e né, de aves, de galinha, por exemplo. Então esse saco vitelínico é onde que eu vou ter o vitelo. Então conforme o embrião vai se desenvolvendo, ele vai ele vai degradando esse vitelo e vai se nutrindo a partir desse vitelo. Porque se você imaginar dentro do ovo, não existe a única a única troca que eu tenho com o meio externo seria dos gases. Nós não temos troca de nutrientes é, entre o ovo e o meio externo. Então nesse caso esse vitelo, ele serve, né, ele funciona para o desenvolvimento do embrião, para nutrição do embrião. E nós também temos é, um, um, uma estrutura que a gente chama de alantoide. O que é o alantoide? Então, ao longo do desenvolvimento do embrião, ele vai produzindo excretas. Nesse caso, no caso das aves, seria o ácido úrico. Então, essas excretas, elas precisam ser liberadas. Como não tem como você liberar, né, ele está dentro no, do, do, de uma casca, ele está ele tá delimitado, no caso, por essa casca, essas excretas vão sendo acumuladas dentro desse alantoide. Então como é um ácido úrico, ele precipita e ele, tem, ele, é, é, ele não é hidrossolúvel, o que acontece é que eu tenho é, uma baixa quantidade de água para acumular isso. Então ele consegue acumular tranquilamente, isso né, não, não é um problema para ele, e ele acumula essas excretas. Posteriormente, quando, quando tem a eclosão do ovo, isso é, é liberado. Então nesse caso nós temos o ânimo que é essa, essa membrana que protege, o Embrião, e aqui eu tenho o líquido amniótico. Nós temos o saco vitelínico, que é onde eu vou ter o vitelo. Esse saco vitelínico ele vai estar diretamente ligado com o intestino médio do embrião, então esse, esse nutriente vai para o embrião. E o alantoide, que seria para armazenamento das excretas, mas ele, como ele é altamente vascularizado, ele também funciona é, como, como órgão de respiração. Então a troca gasosa que ocorre, porque o ovo ele é poroso. Então. Existe a liberação de gás carbônico para o meio e a captura de oxigênio. Então o alantoide ele funciona como um sistema respiratório nesse caso. Então é ele que vai gerar a troca gasosa é, do embrião com o meio. Então nesse caso ele tem essa função também. Então além dele armazenar as excretas, ele funciona também como um sistema respiratório. No caso dos mamíferos, isso é para ovos de aves, né? são os ovos amnióticos, para aves e para répteis. No caso de mamíferos é um pouco diferente, porque mamíferos nós temos o embrião se desenvolvendo dentro do corpo materno e nós temos o cordão umbilical. O cordão umbilical, então, ele vai, ele vai desempenhar a função do saco vitelínico e a função do alantoide. Então, nesse caso, nós não temos o armazenamento de vitel os mamíferos. Né? Então, o que ocorre nos mamíferos é que a mãe que vai vai é, alimentar, digamos assim, o feto. Então, o feto ele vai absorver os nutrientes da mãe e ele vai liberar as excretas dele na corrente sanguínea da mãe. Existe uma ligação direta, mas existe uma troca, né? Entre, entre, de nutrientes entre a mãe e de excretas. Então, nesse caso do embrião, ele ele vai ter o cordão umbilical, né, no caso dos mamíferos, e não vai ter o desenvolvimento desse saco vitelínico e do alantóide. Então, nesse caso, o cordão umbilical, ele, ele desempenha essa função, né? E claro, vai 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 permanecer a membrana amniótica e daí o cordão umbilical. Nesse caso, posteriormente nós temos a placenta, que seria a daí seria uma, uma estrutura desenvolvida tanto pelo corpo da mãe quanto pelo pelo embrião. Então, é, seria seria mais ou menos isso. Então são os apêndices que auxiliam no desenvolvimento do embrião. A Marcele pergunta se é a é a notocorda que dá origem ao cérebro. Não. Na realidade, a notocorda é um tecido, é, um tecido da, formado pela mesoderme. A função inicial da notocorda, por exemplo, em anfioxo, é, seria de simplesmente a estrutura corpórea. Ele, ele funciona como se fosse o nosso esqueleto, como se fosse a coluna vertebral. Então, o anfioxo é um invertebrado, que ele, então ele não possui ossos, não possui vértebras. E o que gera a sustentação do, do corpo do anfioxo seria a notocorda, que é um tecido denso, né? É, no caso, sobre a notocorda, que nós vamos ter a origem do tubo nervoso. Notem bem a diferença disso. A notocorda é formada pelo tecido, pela mesoderme. E o, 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 o tubo neural é formada pela ectoderme. Então, a ectoderme sobre a mesoderme, ela vai ter uma invaginação. Eu vou ter o fechamento dessa ectoderme formando o tubo neural. E dentro do tubo neural é que eu vou ter a formação do sistema nervoso. Inclusive o cérebro, o sistema nervoso central. Seria a formação do fechamento dessas crises neurais. Então, o tubo nervoso é formado pela ectoderme, mas a formação, a, a indução da formação desse tubo nervoso é gerado pela notocorda. Então a notocorda, que é formada pela mesoderme, induz a formação do tubo neural. Mas ela não, não, não é ela que vai formar o sistema nervoso. Tá? E no nosso caso, dos vertebrados, a, o que acontece é que a notocorda ela é substituída pela pela coluna vertebral. Então, o que gera sustentação do no nosso corpo, né, dos vertebrados seria a coluna vertebral. Então, nesse caso, a notocorda ela vai ser substituída. Eu só tenho resquícios. Nós não utilizamos a notocorda como, mas mas isso é interessante, apesar de nós não né, perdemos a notocorda ao longo do nosso desenvolvimento, todos os vertebrados possuem durante o desenvolvimento embrionário a notocorda. Então essa é uma característica de todos os vertebrados, por isso inclusive que nós somos classificados dentro de cordados. Os cordados são animais que possuem notocorda em algum momento do desenvolvimento, e nós possuímos lá no início do desenvolvimento, na fase de embrião. Posteriormente nós perdemos essa notocorda, ela é substituída pela coluna vertebral, mas ela ocorreu em algum momento em todos os vertebrados. Só não tendo mais questões, vamos chegando ao final dessa webconferência, queria abrir para você aí para fazer as considerações finais e já falar um pouquinho aí da avaliação, o que os alunos okay. podem esperar sobre a avaliação aí. É, bom, é, em relação à avaliação, a nossa avaliação vai ser uma avaliação é, presencial, ela é uma avaliação impressa, então, é, possivelmente, eu acho que é, é a primeira na modalidade do curso, né, é a primeira que vai ser impressa, e a ideia de fazer essa avaliação impressa é permitir com que nós tenhamos uma, uma diversidade maior é, e, e, e permita também com que o aluno se expresse melhor na avaliação. Então, ela vai ser uma avaliação mista. Ela vai ter questões descritivas, então, que permite que o aluno exponha a sua ideia né, diretamente, né, é, da forma que ele achar melhor, né, e também nós conseguimos ver o desenvolvimento da ideia do aluno em relação a essas questões. Nós vamos ter questões de múltipla escolha, né? Vão ser questões de verdadeiro ou falso, e também vamos ter algumas questões associativas, e de, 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 de questões de completo. Então, vai ser muito variado. Então, a ideia nossa é, é, é que seja uma avaliação mais variada possível para permitir que o aluno se expresse de várias formas né, em relação ao conteúdo. Então, essa, essa seria a ideia. Então, vai ser uma avaliação impressa. Então, eu acho que, eu não sei, mas até o momento, acho que todas as avaliações que foram feitas eram avaliações online. Então tem esse, tem esse diferencial. Mas eu acho que para os alunos é, é melhor esse tipo de avaliação porque ele pode se expressar. Então eu tenho eu, eu consigo ter a expressão do aluno, né, é, em relação ao conteúdo. só uhum. é. senhora Carla dá os outros, acabou de trazer uma pergunta. A pergunta se na prova vai ser cobrado o desenvolvimento embrionário no ouriço-do-mar, nos anfíbios e nos seres humanos. <laughs> é... Bom, eu, não, eu não, né, não vou comentar diretamente o que, né, qual, qual é a questão, mas a ideia é cobrar conceitos gerais. Então, por exemplo, desenvolvimento, desenvolvimento gastrulação. Então, de forma geral, gastrulação, né, o, o processo de gastrulação, é, formação do tubo neural. Então, uma forma geral também. A ideia é, é cobrar essas, essas questões gerais. Mas, claro, que eventualmente vai ter uma questão mais específica ou não sobre o desenvolvimento de, de ouriço ou, ou de anfíbio. Então, é, como eu falei, a ideia é fazer uma avaliação mais variada possível, em que eu cubra o máximo de conteúdo para permitir com que o aluno é, põe, possa expressar o seu conhecimento, né? E também tentar, principalmente, de questões gerais, que eu acho que é... Que é a grande ideia é você ter a noção de como funciona o processo, né? E depois você tem as questões mais específicas que esse processo ele varia entre os grupos. Claro. Uhum. A cara traz mais uma questão rapidamente. Ela pergunta para que serve o celoma. O celoma. Então, isso foi um detalhe que eu não comentei, deveria ter comentado. Não são todos os animais que possuem o celoma. O que é o celoma? Na realidade, o celoma ele é uma cavidade é, desenvolvida dentro da mesoderme. Então só, só retornando rapidamente para raciocínio, nós temos três tipos de animais. Os animais acelomados, pseudocelomados e os celomados. Os acelomados, eles não possuem celoma, então eu não possuo nenhuma cavidade no corpo em que eu tenha os órgãos inseridos, eu não possuo cavidade. Né? Então ele, ele é um indivíduo acelomado. Os indivíduos pseudocelomados, eles possuem uma cavidade, mas o que acontece é que eu tenho a ectoderme formando é, a região externa, a mesoderme logo após a, e após a ectoderme, daí eu tenho uma cavidade entre a mesoderme e a endoderme, que vai formar o sistema digestivo. Então, essa cavidade ela é o que eu chamo de pseudoceloma, do né? celoma. No caso dos celomados, o interessante é que existe o desenvolvimento de uma cavidade dentro da mesoderme. Então, o que eu vou ter? Eu vou ter a ectoderme externa, a endoderme interna, e a mesoderme vai desenvolver e ela vai simplesmente é, envolver toda a cavidade entre a ectoderme e a endoderme. Então eu vou ter o desenvolvimento de uma cavidade dentro da mesoderme. Isso é o celoma verdadeiro. Qual a função desse celoma verdadeiro? Esse celoma verdadeiro é o que simplesmente eu tenho a formação dos órgãos dentro desse celoma e ele forma as membranas que nós temos segurando os nossos órgãos. Então, o que acontece é que todos os nossos olhos vão se desenvolver dentro dessa cavidade, dentro desse celoma. Tá? Então, eu tenho os animais acelomados, pseudocelomados, que são vermes, né? E os celomados, que são todos os vertebrados e alguns invertebrados, como insetos, por exemplo, né? Então, nós temos essa, essa classificação. Então, o celoma, ele é formado, o celoma verdadeiro é formado dentro da mesoderma. Então, seria uma cavidade do corpo formado dentro da mesoderma. Então, a mesoderma, ela vai, nesse caso aqui, ela vai revestir toda a cavidade do meu corpo. Okay? Uhum. Pessoal, então, muito obrigado a todos, muito obrigado, professor. Só alguns últimos recados aqui, a avaliação ocorre no sábado, e o professor vai disponibilizar alguns slides aí com o resumo dessa webconferência, uns slides aí com, com ilustrações e tudo mais. Pessoal, então a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer também a Simone e a Kayla lá que nos trouxeram é, questionamentos e nos parabenizaram por essa webconferência. E agradecer principalmente você, professor. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, alunos. Espero que tenham contribuído com o conhecimento de vocês e é, espero que todos vão bem na, na avaliação e tenham um ótimo estudo. Eu vou disponibilizar, como, como já comentou, vou disponibilizar... É, vou... Disponibilizar alguns slides, como se fosse uma revisão com os questionamentos, né? Para tentar direcionar o estudo de vocês para a avaliação. Então, eu espero que todos tenham um bom estudo e obrigado a todos. Obrigado. Obrigado, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Então, nos vemos numa próxima webconferência. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau.